Oi, gente, boa tarde, tudo bem? Gravando mais alguns vídeos aqui no canal. Hoje eu vou falar sobre benefício cessado. Agora o INSS está cessando bastante benefícios assistenciais. O INSS está atualizando o cadastro único, está tentando atualizar ali o grupo familiar, está pedindo algumas pesquisas para o CRAS, para assistente social. Da assistência social de cada cidade, estão fazendo uma peneira novamente para acessar alguns benefícios. Alguns eles mandaram carta para fazer defesa e uns que estão sendo indeferidos, cessados bastante, é porque o grupo familiar, às vezes era ali pai, mãe, um filho ou dois filhos. E com o passar do tempo, esses filhos eram menores, ingressam no mercado de trabalho. E acabam que tendo rendas, começando a trabalhar e acaba indeferindo, aumentando a renda per capita e indeferindo. O que vocês têm que fazer? Deve ser atualizado o cadastro único e deve ser analisado a renda, quais são os gastos da família. Pode acontecer isso sim. O filho menor acaba crescendo e ingressando ao mercado de trabalho. Então, algumas das formas são essas. Então, tem que ver se esse filho realmente está morando na residência, se esse filho contribui ali com o lar e trazer isso. Então, para quem recebe o benefício assistencial, lembre-se que talvez você deve tirar o filho do cadastro único e não atualizar. Poxa, meu filho acabou de fazer 18 anos. Eu e meu marido estamos sobrevivendo com um salário mínimo. Ele vai começar a trabalhar. Então, é importante você ir lá e atualizar e falar: meu filho saiu da residência. Porque senão, o seu filho automaticamente ele registra numa empresa, começa a receber o salário. Há a contribuição com o INSS. O INSS cruza informações, vai te notificar. Ele não vai cessar direto. Em alguns casos, infelizmente, algumas pessoas acabam mudando de residência. Às vezes acaba apenas recebendo a carta de cessação porque não foram intimados. Então é importante isso, ver o que vai acontecer com a família. Doutor, a gente tem um filho, um neto, que vai ingressar no mercado de trabalho. Atualize o cadastro único, mantenha atualizado e veja se esse filho se compensa ele continuar trabalhando e para cortar o benefício. Então aqui vai uma dica. Se procurarem os doutores aí no escritório de advocacia, se cessou o benefício assistencial, é bem provável que seja isso. Lembrando que o benefício assistencial tem que ser atualizado até no máximo 2 anos. Eu indico para vocês pedirem para os seus clientes marcarem uma vez por ano, ir lá e atualizar, manter atualizado. Tem um canal aqui, no nosso canal tem um vídeo que fala onde conseguir a certidão atualizada, que é no meu CadÚnico. Vocês digitam no Google, vai aparecer meu CadÚnico, acho que é .cidadania.gov.br. Lá você vai ter você colocando o nome completo, data de nascimento, nome da mãe e a cidade, você vê se a sua certidão do cadastro único está atualizada ou não. Então, esse é o vídeo de hoje. Um dos grandes motivos de cessação do benefício é que o INSS está cruzando os dados do grupo familiar com o próprio CNIS. Então, no CNIS traz lá que a pessoa teve um rendimento de 1.800, acaba cessando. O que que acontece? Às vezes a pessoa recebe, o marido fala: olha, mas quem não pode registrar é ela, eu vou registrar. Mas eu não vou contar no CRAS que eu estou registrado, vou deixar a renda zero, só atualiza. Só que o INSS está cruzando essas informações do grupo familiar e cessando. O INSS tem tentado, a gente já sabe desde, acho que até antes de 2015, já várias vezes tendo fazendo revisões. A gente teve a reforma trabalhista, teve uma pequenas alterações no caso da pensão por morte, dentre outros. Então o INSS continua cada vez mais enxugando a folha de pagamento. Beleza? Então, não tem jeito. Se o grupo familiar tiver uma renda, o INSS cruza informações e cessa o benefício. Tanto é que tem uma cliente minha que foi notificada com um benefício assistencial deferido judicialmente. Para vocês verem, até no judicial acaba movendo. A gente fez a defesa falando que o filho está com a avó, o cadastro único estava desatualizado,
tá ainda por INSS decidir e eu estou esperando a resposta. Com certeza, eu acho que grande chance do INSS cessar o benefício, mesmo com a defesa administrativa, né? A gente vai ganhar um tempo já trazendo para a família, para ir se readequando financeiramente, porque o benefício pode ser cessado. Aí eu vou analisar se vai ser caso de impetração do mandado de segurança, porque é uma decisão judicial, só que eu entendo que um juiz vai analisar porque houve alteração, né? O quadro do judicial era um, agora é outro. Ou se eu vou ter que entrar com uma reativação mesmo em via ordinária. Dos dois pedidos, eu vou pedir uma liminar, falando, né, na condição financeira ali, a dignidade da pessoa humana, todos os requisitos da tutela antecipada. Eu já trago cautelarmente em caso de indeferimento, a não devolução de valores, né? Tem uma matéria legal para debater sobre isso. Vou trazer num outro vídeo explicando, talvez. Sei que foi notificado e acabou perdendo, o INSS está cobrando valores, né? Para fazer uma defesa quanto a esse ponto também, para não devolver os valores, né? São valores a título alimentar. Eu trago sempre assim por analogia, da mulher que entra ali com o pedido de alimentos e é feita a investigação de paternidade, mas teve uma liminar, ou depois uma ação de investigação de paternidade, o juiz acaba falando que é caráter alimentar, que o menor que estava recebendo não tinha culpa de nada e acaba não devolvendo os valores, né? A maioria das decisões são essas e a jurisprudência traz isso. Então, tem também outros meios de fundamento que eu acabo trazendo sobre isso. Então, hoje, um dos maiores motivos de cessação do benefício é isso, é quando alguém do núcleo familiar acaba ingressando no mercado de trabalho. Beleza, gente? Se inscreve no canal, chegou até aqui, dá uma força pra gente, aumentar aí o número de inscritos para que a gente consiga ir aumentando mais vídeos, né? Trazendo mais vídeos e tentar trazer um conteúdo cada vez mais bacana e pontual para vocês, beleza? Obrigado, boa semana, bom trabalho. Hoje, segunda-feira, 6 de dezembro de 2021.